Vitimismo. O ser humano tem uma tendência natural de reclamar de todas as coisas, de tudo e de todos. Oi, meu nome é Denis Russo, do canal Portal de Negócios e do Sistema de Consumo Inteligente SCI, empresa que não para de crescer no Brasil. Você conhece aquela pessoa que vive reclamando de tudo e de todos? Nada tá bom? Sempre tem alguma coisa ruim acontecendo na vida dessa pessoa? Ou é a falta de emprego, ou é a falta de dinheiro, a falta de tempo, falta de saúde, falta de vontade de fazer as coisas, falta de vontade de fazer uma atividade física. Nada tá bom, tudo que você mostra pra ela, sempre ela coloca algum tipo de defeito. Essa pessoa deve estar sofrendo de vitimismo. O ser humano ela tem uma tendência natural de ficar reclamando das coisas, né? E se você não se policia, você começa a ser envolvido por essa doença do vitimismo e cada vez mais você começa a reclamar. São pessoas ao seu redor reclamando, reclamando do patrão, reclamando da empresa, reclamando do salário, reclamando de tudo, do tempo, dos alienígenas, do governo. Agora, se você fica reclamando de tudo e de todos, você tem que começar a parar de reclamar, se policiar um pouco mais dentro desse cenário, porque quanto mais você reclama, pior as coisas ficam. Você precisa ter uma visão positiva de futuro para você começar a melhorar a sua vida, os seus resultados, o mundo que te serve. E a maioria das pessoas, elas estão separadas em três pilares. O primeiro pilar são as pessoas que ficam reclamando, que ficam no sentimento de vitimismo. O segundo grupo são o grupo das pessoas que aceitam a situação do jeito que ela está. Então, não tá bom, mas também não tá ruim e eu vou levando. E isso também é muito ruim, porque qualquer coisa você tende a cair pro vitimismo. E o terceiro grupo é o grupo que procura fazer algo, o grupo de ação. O grupo que quer ir atrás, que quer modificar, que quer criar dentro do marketing multinível, esse é o grupo que liga para os seus prospectos, é o grupo que mostra os seus produtos, que faz as apresentações, que leva seus convidados na APN. Então esse é o grupo que corre atrás, é o grupo que faz, que nunca está contente com o resultado. Ele sempre quer mais, quer se melhorar, quer desenvolver. Então você precisa avaliar em qual tipo de grupo que você está. Se é o grupo do vitimismo, o grupo que aceita do jeito que está, ou o grupo da ação que vai atrás e faz acontecer. Espero que tenha gostado do vídeo, esse é o nosso vídeo de hoje. Não se esqueça de se inscrever no canal, clique em se inscrever, depois no sininho para ser notificado assim que sair um novo vídeo. E vejo você então no próximo vídeo. Tchau!